hoje a TV Leão veio descobrir um pouco mais do mundo do fisiculturismo. Quem vai contar pra gente isso é o Herculano e a Renata, que estão aqui comigo. E pra começar, eu queria perguntar pra vocês, o fisiculturismo é um esporte? Fisiculturismo é um esporte, sim. É, tanto é que ele está sendo cogitado para entrar nas Olimpíadas. Estão fazendo testes. Um dos primeiros testes foi feito no PAN de Guadalajara com o José Carlos. Né? Tanto é que ele ganhou medalha de ouro nesse PAN. E de lá para cá estão fazendo testes e mais testes para ver se consegue entrar com o pessoal nas Olimpíadas. É um esporte muito caro. É um esporte assim, que gasta muito com alimentação, suplementação, a gente não tem ajuda, tem que viajar, a gente põe do bolso, paga viagem, paga suplemento, paga comida. O atleta de fisiculturismo, ele é atleta do fisiculturismo porque ele ama. Não é porque dá dinheiro, porque dinheiro não dá. É por amor, a gente faz isso por amor. Como você começou? Você falou, quero ser fisiculturista, vou me dedicar a isso? Ou você foi treinando? Eu era muito magrelo e sofria bullying. Porque era magro. Eu era chamada de Olivia Palito, Vale de Cutucar Estrela, Manequim Cemitério. E aí eu falei, não dá. Era muito bullying. Eu falei, gente, não tem como. Aí eu comecei a fazer uma calculação pra ver se aumentava um pouco a massa magra. Adiantou um pouco, mas tinha que jogar vôlei. Eu vi que não era. Eu gostava mesmo de musculação, de treinar e ver o corpo mudar. É amor mesmo, não tem jeito. Se a gente fica sem, a gente entra em depressão. Mas você entrou pro fisiculturismo, no momento que você viu, eu acho que eu tenho um capacidade. Um amigo meu falou, olha, você não tem corpo de jogadora de vôlei, não. Você tem, tipo, meu, seu antebraço fibrado. Ele falou, pô, você é nova, você tem 17 anos. Ele falou, acho que eu vou te levar pra competir. Na época era o fitness. Eu fui pro fitness fazer aeróbica de competição e acabei ficando em quarto lugar com 17 anos. E daí pra frente, eu conciliei a faculdade com o esporte até hoje. Tive minha filha e não parei mais de treinar. E nem quero. Vou estar com os meus 80 anos e vou estar treinando. Como é que você entrou no fisiculturismo? Foi mais ou menos o caso dela. O pessoal da academia, os professores da academia. Pô, Clano, você tem potencial para competir, tá, mas eu nunca coloquei na cabeça que eu queria competir. Aí eu saí das duas áreas, tanto da musculação, da academia de musculação, quanto da artes marciais e fui trabalhar no escritório de engenharia e consultoria. Nesse meio tempo, durou 10 anos, eu fui para 115 quilos, uma barriga desse tamanho. E foi em 2000, eu voltei a treinar, larguei uma empresa que eu trabalhava há 10 anos, voltei a treinar e em 2003 eu já comecei a me preparar para competir, em 2004 eu já comecei a competir, até hoje, sem parar. Olha que legal, foi no mesmo ano que eu comecei, a primeira vez. Vocês treinam todo dia? Eu treino só de domingo, segunda não. A sábado. Domingo também é o descanso, tem que se dedicar um pouquinho à família também. Né? E me conta, como é que é um campeonato de fisiculturismo? O que os jurados levam em consideração para avaliar? Vai muito, vai da arbitragem, viu? Mas normalmente é simetria, é o conjunto, né? Proporção, definição, é um conjunto. Você tem que ter um conjunto, uma harmonia no seu físico. Proporção, definição e uma qualidade muscular. Não adianta você chegar lá com peso, só peso, e não ter nenhuma qualidade muscular. Aí você não vai... Aquele peso bruto, né? Eles falam, tipo, nas meninas é um pouquinho até... A menina tem que ser mais delicada, tem que ter uma harmonia maior do que a do homem. Então tem que ter uma simetria melhor. A qualidade muscular? O homem, assim, tem que ter a simetria, mas assim, eles olham volume, densidade e definição ao mesmo tempo. Tá. Não é fácil, é difícil. O termo que vocês usam, ficar fibrado, é essa qualidade muscular? É, exatamente. Falam. Todo definido, com as fibras musculares aparentes. Aparentes, é verdade. Muitos parece que passou um bisturi nas fibras para mostrar que o cara está super fibrado. Mas as categorias para homem e para mulher, tem diferença? Muito. Quais são as diferenças? Bom, a nossa diferença de um homem para mulher, nós entramos com volume maior, com músculos maiores e uma densidade maior. É o que ela falou, ela tem que ser feminina. Ela não pode entrar bruta, ela não pode entrar que nem um homem, totalmente musculosa. Tanto é que essa categoria de hoje, de fisiculturismo, ela não existe mais. Principalmente na IFBB, eles aboliram as mulheres freaks, as mulheres gigantes. Ah, tá. Então agora são... Tinha muito, né? Tinha, mas agora são agora mais está harmoniosas. Agora está mais o sofrimento pra gente, né? Come pouquinho, tem que ser toda delicadinha, a mãozinha tem que ter, né? Tem que ter todo um charme. Eu aprendi a ser delicada, eu vou te falar a verdade, com o fisiculturismo, assim,
com a categoria Women's Physique da IFBB. Eu aprendi a ser delicada em função do esporte, porque eu sempre fui meia bruta. Então agora o fisiculturismo para mulher precisa que ela seja delicada também. Tem que ser delicada na hora de fazer a pose, delicada na hora de parar, delicada até na hora de conversar. Mãozinha sempre delicadinha, nada bruto. E como é que é seu treino para chegar no corpo que agora eles estão pedindo? Ai, agora é um treino de massacre. Rasgado, menor. Agora eu falo que eu não tenho um treinamento, agora eu tô com um treinamento de choque. Brincadeira, é um treinamento mais de exaustão. O meu treinamento hoje é exaustão. São séries altas, são séries de 15, 20, 25, são séries de drop set, são bisséries drop set, são séries assim, quatro séries na extensora, ou decrescente, ou crescente, ou aumento peso, ou baixo peso. É mais para definição mesmo. É um treino de desgaste. Vocês têm um técnico, um acompanhamento? Ou não? Vocês vão, treinam e vão para competição? Eu tenho uma equipe, que é a GP2, né? Nós temos um preparador físico, tem médicos atrás da minha equipe que nos acompanham, tá? E fazem todo o trabalho que nós necessitamos, dieta, treinamento, tudo. Né? Você tem um técnico acompanhando? Hoje eu tenho. Hoje eu fui assim, eu sempre fiz tudo sozinha, né? Quando era outra categoria. Hoje não, hoje eu tenho acompanhamento do Júlio Balestrin, que está fazendo toda a minha preparação física, ele monta minha dieta, monta meu treino, me mata, me massacra. Mas no final disso eu vou amar ele pro resto da vida. Por enquanto eu não tô amando, não. Eu tô meio brava com ele, mas tá tudo certo. Com o teu corpo, não só no fisiculturismo, mas hoje na vida cotidiana da gente, geral, é muito exaltado. Sim. Acho que isso deve vir um pouco da Grécia Antiga. É isso. É. Né? Você tem ideia de onde vem o fisiculturismo em si? Olha, existe uma pequena história. Da luta? Não tinha uma luta greco-romana? Não só a luta. É Milos de Cretona, que ele... Bem dizer, foi o primeiro fisiculturista a aparecer no mundo, porque ele carregava um bezerro nas costas e esse bezerro, com o passar do tempo, se tornou um touro. E ele continuava carregando esse bezerro nas costas. E foi daí que começaram... Ele sem querer começou a fazer um treino. Sem querer ele começou a fazer um treino com sobrecarga. Entendeu? A musculação nada mais é que um treino de sobrecarga. Você, todo dia, você sobe um degrau no seu treinamento. E os seus músculos vão aumentando justamente porque a cada dia que passa você vai colocando um pouquinho a mais. Um pouquinho a mais, sempre um pouquinho a mais para você aumentar e aumentar e aumentar até o dia que você falar assim, bom, agora estou satisfeito com o meu corpo, eu não quero mais. Mas engraçado é que a gente nunca está satisfeito. Nunca tá satisfeito. Aí a questão. Também, né? A gente nunca está satisfeito. É um perigo, não? Tá nunca satisfeito? Olha, eu acho que não, não é nem pelo fato de aumentar, mas você nunca vai estar satisfeito. Uma hora você vai achar que não tá, que, sei lá, a cintura tá muito fina, ou que a perna tá grossa demais, ou que o braço tem que melhorar. Nunca vai estar bom. Não é fácil. A gente pode acompanhar um pouco o treino de vocês, pra ver como é que Sim, é agora? Sim, claro. Vambora. TV Leão acompanhando o treino dos fisiculturistas. Herculano e Renata.